Menina do céu! Eu tô atrasada. Eu tô atrasada porque daqui a 5 minutos o amigo do namorado da minha amiga vai passar aqui pra me pegar. E será que eu tô bem? Será que eu tô bem? Porque eu tenho que estar bem o suficiente pra ele ficar olhando pra mim e não pra safados que vão estar lá rebolando, né? E é assim que acontece. Como é que você sabe? Quem ficou com ele? Quem? A Sueli! Mas quem falou isso? Quem? Fala o nome da pessoa. Quem? Mas quem? Ah, eu também tô atrasada. Já são 10:02. Já era pra ele estar aqui, mas ele nem chegou ainda. Já passaram 2 minutos. Você acha que isso é mau sinal? Também acho que esse sinal de atraso. Esse moleque deve ser atrasado na vida. Mas ao mesmo tempo é bom sinal. Porque assim deve me passar chapinha ainda. Nossa, tem que passar chapinha ainda! Ah, tá bom, amiga. Beijo. Te amo. Ai, essa menina é mó falsa. Você fica, ela me liga? Odeio ela. Por outro lado, eu amo as caixas de som que eu tenho aqui no meu quarto. Não estou gostando mais. Eu não tô aguentando. Jade, eu tô indo pra reunião de oração do Jó. O que, Jade? Você vai pular carnaval, Jade? Ai, meu Deus do céu.
Eu já tô nervosa, porque eu tô atrasada. Eu tenho que passar a chapinha de novo, porque não ficou bom ainda. Você vai ficar enquanto você não massageia uma, Jade. Jade, presta atenção. Você sabe que o YouTube não é um bom lugar pra você. Lá vai estar cheio de pessoas ricas, buscando interesses fúteis, Jade. As pessoas só vão lá atrás de diversão e sexo. E você conhece a palavra, Jade. Sabe que se você morrer, você vai pro inferno. Jade, jogos também morrem. Jogos também morrem. E é muito perigoso essa época de carnaval, Jade. Meu Deus. Blá, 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 Vitor. Eu conheço seu discurso, né? Aliás, você sabe que eu já fiz a minha confissão de pecadora na igreja e já fiz a profissão da minha fé no nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, aleluia. Eu tô salva, poxa. Será que não tem como você me deixar em paz? Agora, eu só vou dar uma aproveitadinha na vida. Depois, eu juro que eu vou pra igreja. Agora, faz a coração. Eu tô começando a perder o controle, hein? Perder o controle, Jade? Primeiramente, perder o controle é a falta do Espírito Santo. Se você fez confissão de fé e pecado, você não prova nada, Jade. Eu quero ver o fruto do Espírito em sua vida. Cadê, Jade? Fruto? Fruto? É o fruto. Tem banana na cozinha se você quiser. Jade, a palavra de Deus diz que pelo fruto os conhecerei, Jade. Olha aqui, irmão. Eu já falei que tem banana na cozinha. Jade, você sabe que o carnaval é uma época de muita iniquidade, é para celebrar os prazeres da carne. Se você morrer, com certeza do céu você não vai. Eu me importo com você, Jade. Ai, meu Deus do céu, Jade, que cabeça dura. Olha nos meus olhos, irmão. Os meus olhos. No fundo. Bem no fundo. Da minha alma, tá olhando? Ah, tô. Escuta o que eu vou te falar, tá escutando? Tô, Jade, fala. Não, você tá escutando, Escuta, né? fala. Eu vou ser bem sincera com você. Então presta atenção. Eu não vou pro inferno, tá ligado? Confia em mim. Eu vou nessa festa de carnaval, mas eu não vou me deixar contaminar, tá ligado, né? Jade, escolha a tua. Não posso fazer nada com você. Ai, meu Deus do céu. Olha pra mim, irmão. Chega mais. Olha nos meus olhos. Tá Fala, olhando? Jade. Não, não, não. Olha dentro da minha alma e me escuta. Fala, escuta, escuta. Eu não vou pro inferno. Jade, eu não posso fazer a decisão por você. Se é o que você quer, eu fico feliz, Jade. Vitor. Eu não vou pro inferno. Porque inferno é uma roubada. Não existe inferno, Vitor. Olha, a vida é feita pra se curtir mesmo. Jade. Chegou. Jade, presta atenção. Tô indo. Primeiro, de jogos. Essa ou essa? Provavelmente vai estar no fogueira branco, né? Jade, esse é o cara, que cara chato. Ela vai levar tudo. Oi. E aí? Seu nome? É chefe? Como? É chefe? Tem algum problema com o nome? Ah, não é problema não. A irmã tá na fase clínica e só não quer esse jogos. Fica bem dela, meu cara. Ah, pode deixar, vou cuidar bem sim, sou um bom rapaz. Quero ver. Oi. Jade, né? Prazer. Chat. Sete.
Claro. Algum dia. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself. Que música chata. Mas não tem uma rádio que presta essa cidade. E assim como todos os outros casaizinhos, Jade e Jade chegam ao Fogueira Club. Eles cumprimentam a galera, bebem um pouquinho da bebida oferecida pelos amigos para quebrar o gelo, encontram mais conhecidos, ganham algumas bebidas alcoólicas de algumas pessoas que jamais viram na vida. Aí começam a se soltar, pois afinal estão ali para aproveitar a noite, dançar, remexer, dar uma rodadinha, levantar os braços, rebolar, enfim, aproveitar bem a vida. À meia-noite a festa começa de verdade. Mais bebidas, mais bebidas, mas com moderação para não começarem a vomitar tão cedo. Descansar um pouquinho para não cansarem de tanto dançar. Descansar mais um pouquinho. Descansar mais um pouquinho. Continuar descansando. E claro, Jade cuida sempre para que Jade não olhe tanto para as outras meninas que são obviamente mais indecentes do que ela. Eu falei pra você se vestir melhor pro carnaval. Você tá sempre com essa roupa de capetinha. Ah, capetão, meu apelido é Capetinha aí. Eu gosto de me vestir como capetinha. E outra, ninguém tá vendo a gente mesmo. Olha só, toda essa gente dançando, aproveitando. Alguém sabe que a gente tá aqui? Não. Ah, mas eu sou mais moderno, você entende, né? Ih, olha a nossa turma ali, ó. É por isso que eu gosto de Fogueira Club. Eles são humanos, eles não estão te vendo. Verdade. Ainda bem, porque nosso plano de nos passar desapercebidos sempre funciona. Ih, olha a nossa outra turma ali, ó. Cambada de drogados. Eu odeio vocês, perdedores. Isso, continue acreditando no que a gente fala. Essa é a nossa turma. Capetão, nossa turma é todo mundo que tá aqui. Ah, mas a gente pode ter os preferidos, né? Nossa! Olha quem tá aqui! O filho do presbítero daquela igreja. Aquele ali, ó. Dança, perdedor. Você curte essas músicas, né? Quero ver a cara do teu pai amanhã. Vai ficar tão triste, mas tão triste, que não vai conseguir nem ir pra igreja. É, o capeta é responsável por ele, tá fazendo um ótimo trabalho. Quero ver de perto. Não, pera aí. Olha lá, já tem 75 capetas controlando ele. Olha aquele casal ali, ó. Daqui a pouco eles vão pro motel. Ela tá tentando parecer feliz, mas na verdade tá mais vazia que um deserto. E ele não consegue achar um sentido pra vida. Se faz perguntas do tipo: de onde vim, para onde vou? Cara, perdedor. Olha aquela menina ali, ó. Tá vendo aquela menina ali, ó? Aquela bem ali, ó. Ela cheirou tanta cocaína, mas tanta cocaína, que ficou até intoxicada. O pai dela traiu a mãe dela e ela não sabe